Mas nem o animal mais rápido da Terra é páreo para um animal super veloz nas selvas da Costa Rica. A velocidade é tudo para o lagarto basilisco. Quando se ataca insetos voadores, é preciso ser rápido, porque sua presa voa rápido, muito rápido. Então, quando o basilisco está com pressa, ele mostra uma das capacidades mais espetaculares da natureza. Um verdadeiro superpoder. Daquele pique, mulher!